capítulo da campanha que vai ser endereçado a, vamos dizer, engajamento do setor público e do setor privado. Porque a gente entende que não adianta só a gente falar das consequências, mas a gente tem que atuar nas causas. A gente está querendo ver quais são os tipos de problemas principais em cada uma das regiões do Brasil, porque afinal dentro do Brasil a gente tem muitos Brasis. Então a gente quer uma campanha nacional, mas que tenha áreas locais para que as pessoas se conectem a isso. E aí vem a última, o outro público da campanha, que são os cidadãos. Né? O que, que eu posso fazer enquanto uma pessoa, um indivíduo? O que, que eu posso fazer com a minha comunidade e depois como eu posso influenciar o meu governo? Eu, quando comecei o Tamar, tartaruga era apenas um fruto do mar. Era um alimento como um peixe qualquer, comum, abundante. Mas não era abundante. Com o tempo, os pescadores começaram a levar a, escondido as tartarugas para casa. Na evolução do tempo e da proteção das mesmas, elas passaram a ser descartadas no mar e se transformando em lixo nas praias. O mar ela tem correntes de superfície e tem correntes de profundidade. Tudo que você joga no rio, que deságua no mar, que você joga no próprio mar, as correntes, os ventos, elas vão levando para outros lugares, certo? O atol das Rocas, apesar de estar distante do continente, ela recebe lixo de todos os lugares do mundo, porque a corrente equatorial é aqui no Atlântico Sul. Então ela passa pelas ilhas oceânicas brasileiras, mas ela também vem de fora do Brasil. E todo esse lixo acumulado nos oceanos, eles vão parar no atol das Rocas, em Fernando de Noronha e na costa. É a única ilha que não tem lixo, até porque as correntes não deixam, porque são pedras, é o arquipélago de São Pedro e São Paulo, que não fica esse lixo retido, ele vai se espalhar pelo mar, e Martim Vaz. As outras ilhas que têm praias, né, os outros ambientes oceânicos que têm praia, elas recebem lixo diariamente. Alguns lixos são coletados e outros simplesmente abandonados.